E aí pessoal, beleza? Então, vídeo novo de Estonia. Esse vídeo vai ser sobre automação, tá? Automação do armazenamento, da armazenagem, enfim. Alguns inscritos pediram para mim estar fazendo um vídeo sobre automação dos itens aí da organização, né? Então, chegou o vídeo. Gente, não tem vinheta porque o meu editor não entregou ainda. Então, vamos lá, vamos começar o vídeo. Como é que funciona aqui o esquema? Bom, esse daqui é um dos esquemas, tá? Vou estar mostrando três. Então, ó, você vai colocar o item aqui e os braços vão começar a puxar para colocar direto nos recipientes de recurso grande. Tem que ser o grande? Não, você pode fazer com o pequeno também. Mas aqui eu fiz o grande que fica mais legal, mas se você puder fazer, faz direto com o grande daí. Vamos lá. Então, ó, o braço vem, puxa para cá, outro braço puxa. E você tem que ver certinho onde é que o braço vai jogar. Ó. Tem que deixar certinho em cima das duas mesas ali. Porém, não faça isso. Não faça isso por quê? Porque eu fiz e deu errado. Por quê? Porque o braço ele pode jogar nessa ou nessa daqui. E daí não vai conseguir encher as duas de forma correta. Então o ideal é que você faça um só por braço, tá? Na realidade, eu nem recomendo muito isso daqui, tá? Eu fiz esse esquema aqui porque tem muitos YouTubers gringos que estavam fazendo. E daí eu quis fazer só para explicar como é que funciona. Então, mas assim, ó, eles fazem com um também. Eu resolvi colocar dois aqui para dizer que fiz melhor e acabei dando mal aqui, né? Mas assim, isso aqui acaba funcionando, mas acaba funcionando diferente. Como assim? Quando isso daqui encher, aí essa mesa aqui vai encher, aí ele vai jogar para lá, aí vai funcionar. Mas por enquanto não funcionou da forma que eu esperava. Mas vamos lá, então, o braço joga para lá, o braço vai jogando para cá, e ele vai passando e vai enchendo todos os recipientes, né? Só que como é que funciona? Como é que a gente faz para colocar itens diferentes, né? Os recursos diferentes? Então, vamos dar um exemplo. Se eu colocar composto, e cair composto nesse primeiro, o próximo item que não for composto não vai ser puxado. Então o braço vai puxar e vai jogar para o próximo. O próximo, se tiver vazio, ele vai puxar. E assim vai, entende? Então vamos ver aqui como é que funciona. Bom, vocês podem ver que eu coloquei aqui um repetidor de botão, né, para ativar todos os braços de alto. E também coloquei aqui um repetidor de botão para ativar todos os recipientes, né? Então, assim, quando eu quiser que eles puxem ou coloquem para fora os itens, é só vir aqui no repetidor de botão, tá? Então vamos lá. Ah, umas pequenas considerações aqui, ó. Eu coloquei essa plataforma grande para poder colocar esse aqui, ó. Então a gente pode colocar essa torre de armazenagem grande aqui. Qual que é o problema? Se eu fizer isso daqui, ó, e colocar dessa forma, esse braço aqui, ele não vai puxar esses aqui da ponta. Tá, ele não puxa. Ele puxa só esse daqui, ou talvez o segundo, mas uso da ponta não, tá? Então, se colocar dessa forma aqui que eu coloquei, ele vai puxar esse composto aqui, tá? Porém, se eu colocar uma torre na outra, sim, ele não puxa. Então, o ideal é fazer o quê? Colocar essa torre aqui, ó. Essa forma aqui é ideal que ele vai conseguir puxar tudo, tá? Então, vamos iniciar aqui. Esse aqui é o dos braços, vai ligar os braços. Deixa eu ver se tá aberto. Não, tá fechado. Então, vamos ativar, pronto. Agora ele vai começar a puxar. Eu coloquei de propósito duas baterias para mostrar o que acontece quando ele não vai conseguir puxar a bateria, né? Porque a armazenagem ela não vai conseguir colocar a bateria para dentro. Então, ele vai voltar aqui para o final. Já vou deixar isso daqui aqui para a armazenagem vir pro pra armazenagem, pra bateria vir parar aqui, tá? Então vamos dar uma acompanhada aqui, ó. Eles vão puxando, vão jogando aqui, ó. Vamos acompanhar esse grafite, ó. Tem dois grafites vindo aqui, ó. Esse daqui já tem alguma coisa que não é grafite, então ele não vai puxar. O próximo vai puxar grafite, ó. Esse daqui já tem quartzo, também não vai puxar, ó. Esse daqui puxou, tá vendo? Porque ele tava vazio. Agora o próximo grafite também foi puxado para cá, viram? Vamos ver o próximo item lá, ó. Tem o orgânico vindo. O orgânico deve entrar um desses daqui, ó. Vamos ver qual vai entrar. Eita, essa fumaceira. É uma fumaceira aqui em glass, eu adoro glass, mas tá incomodando isso daí agora. Ó, veio pra cá, viram? Orgânico. Então, é dessa forma aí, ele vai passando. E a bateria, como não tinha pra onde ela ir, ela vem aqui pro final, tá? E aqui, eu acho que vai ter mais item que vai vir pra cá. Por quê? Porque apesar de ter vários espaços aqui no recipiente de recurso grande, a variedade é pouca, né? Porque se vocês forem parar pra ver, aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 tipos de item. Porque apesar da capacidade ser grande, ele só armazena um tipo, né? Então não vai conseguir pegar tudo. Então tá,
Já tá chegando aqui no finalzinho, né? Estão chegando os itens ali. Esses daqui foi o que não teve espaço para colocar, porque as armazenagens já estavam com outro tipo de recurso. Então ele só conseguiria pegar tudo se eu tivesse vários recipientes diferentes, entende? Para ficar um de cada tipo. Porque eu coloquei vários tipos de recurso aqui, tá? Então olha só, vou desativar os braços aqui, só para que ele não puxe os itens quando eu desabilitar aqui os recipientes, tá? Então, habilitei aqui e vai começar a cuspir para fora, tá? Qual que é o problema que tem aqui? Quando eu tenho pouco item, como agora, que tem muito pouquinho item, ele pode cuspir para o outro lado. Tá vendo que cuspiu para cá? Ao invés de cuspir aqui para dentro? Só que quando você tiver bastante, tipo 4 ou mais, ele vai ficar dos dois lados, tá? Então não tem esse problema. Então, olha só. Ele cuspiu para o lado de cá. Aí você vem aqui, vê o que que você precisa, pega, e é isso aí, acabou. Então, resumindo, o primeiro tipo de armazenagem automatizada é esse daí. Mas não é o que eu recomendo. O que eu recomendo, o que eu mais uso, é o próximo que eu vou mostrar agora. Gente, eu vim aqui só para mostrar um negócio que eu tinha esquecido de comentar, que é o repetidor de botão, né? Vocês viram lá no começo que eu coloquei um repetidor de botão para ativar os recipientes e o outro para ativar ou desativar os braços, né? E como é que funciona o repetidor? Bom, você consegue ramificar ele e mandar ativar ou desativar tudo que estiver ligado. Ligado no repetidor através dos cabos, né? Como é que você faz? Você vem no repetidor aqui e você aperta F, ó, e você vai fazendo ramificações para você poder colocar em várias coisas de uma vez só, tá? E por que que eu coloquei mais do que um aqui? Vocês podem ver que aqui, eita, fumaceira. Aqui acabou um e eu coloquei aqui já para ele ativar um outro. Por quê? Porque ele tem uma limitação de são 12 ligações por repetidor, tá? Então, simplesmente quando acabar a última, você liga no próximo e continua fazendo o esquema. Então, eu venho aqui, crio uma ramificação, ligo esse braço, ligo outro braço, aí aqui já faz uma curva, vai lá ligar o outro e assim por diante. A mesma coisa com o recipiente de recursos, tá bom? Então, pessoal, esse daqui é o formato que eu acho mais útil, tá? O formato mais legal, mais prático. Vamos ver como é que ele funciona então. Vou ativar aqui os braços primeiro. E colocamos aqui os recursos. Então, o braço vai jogando para cá. Opa, não está ativado os recipientes. Vamos ativar os recipientes. Pronto. Ele vai jogar para cá. Essa mesa aqui já tem três recipientes. Eu coloquei três por mesa. Tá? Essa aqui é a mesa, a plataforma. Essa está grande, tá? Então ele vai puxando. Quando tiver item nesse daqui, vai pro de trás, vai pro outro. Quando os três já tiverem itens, o braço puxa pro próximo. E assim por diante. Então ele vai indo. Eita! Ele vai indo lá para trás. Da mesma forma, eu coloquei aqui os repetidores para poder ativar ou desativar os armazenagens e também os braços. E ele vai dando a volta aqui, certo? Aqui no final, quando sobrar, se tiver algum item que não puder ser puxado, ou quando tiver sobrando algum item por algum motivo, ele vai puxar de volta. Eu já aproveitei aqui para colocar as novas plataformas, ó. Bem legal, né? Ele vai puxar para cá e vai voltar aqui para o começo, tá? Então vamos ver ele funcionando aqui. E beleza, vamos supor que agora eu queira pegar algum item. Essa é a dificuldade desse sistema aqui. Que não fica tão visível o que você quer pegar, né? Então, por exemplo, estou precisando de Laterita. Em qual deles que está Laterita, né? É claro que com o tempo você vai memorizar, mas a princípio você vai ter que procurar. Então, esse daqui é um pouco mais difícil de enxergar. Aí você vem aqui, pode desligar os braços e você liga o repetidor de botão. Ele vai cuspir para fora. Você vem aqui, pega o que precisa. Pegou, liga aqui, colocou tudo para dentro de volta. Beleza? Então agora vamos ver uma terceira forma de também fazer isso. Então, pessoal, agora que os braços terminaram de esvaziar todas as armazenagens ali para a minha torre de armazenamento médio aqui, eu vou mostrar para vocês então a última forma que eu utilizo, que também é muito prática, que é simplesmente essa daqui, ó. Deixa eu ver se está ligado aqui. Tá ligado, então vamos fechar essa para vocês verem. E aqui, ó. Pega aqui a torre, coloca aqui, ó, a gente tem uma plataforma grande B, e aqui nós temos uma torre de armazenamento grande B, e vários recipientes de recurso médio, né?
Então eu coloquei aqui em cima da mesa. Eu liguei esse repetidor de botão para poder ativar ou desativar cada um deles, tá? Mas vocês não precisam disso, aí vai dar necessidade de cada um. Vem aqui, colocou aqui. Agora, se eu ativo aqui, os recursos vão ser puxados. Só ficaram as baterias, não é mesmo? E agora, se eu preciso colocar os itens de volta, eu venho aqui, aperto e temos os itens de volta. Essa forma aqui, como vocês puderam ver, é muito rápida e muito prática. Porém, ela tem uma quantidade limitada, né, de colocar os itens aqui, porque são apenas 32 por recipiente de recurso médio. Mas, se você fizer várias plataformas dessa, quer dizer, você pode fazer o quê? Pegue uma plataforma dessa daqui, ó, a plataforma Extra Grande C, você pode colocar várias torres dessa de armazenamento grande. Então você pode fazer aí e aumenta, expandindo a sua quantidade de armazenamento, né? Pessoal, por hoje era isso. Então lembrando que esse vídeo aqui ele foi uma sugestão de alguns inscritos, tá? Então, se você tiver alguma sugestão, se você quiser que eu grave algum vídeo, pode mandar que eu vou estar fazendo aí assim que eu puder, tá bom? E eu agradeço muito pela sugestão que vocês dão, também pelo feedback. Eu estou tendo um feedback bem positivo em relação ao canal, então eu estou muito contente com isso mesmo. Muito obrigado de coração. Pessoal, se esse vídeo ajudou vocês, por favor, comenta aqui embaixo, deixa o joinha, se inscreve e é isso aí, gente. Valeu, obrigado mesmo.